Não é um fenómeno novo. Ainda o automóvel nem sequer tinha sido remotamente imaginado, já a mitologia havia criado a figura do centauro, um ser de tronco humano num corpo de cavalo. Ao galopar era possível adquirir o tom da velocidade e potência que hoje atribuímos ao automóvel. E assim o automóvel é o símbolo da passagem veloz para um futuro, de dia para dia mais avançado em direção à perfeição tecnológica. Estas velozes máquinas aqui neste Antenna Estoril, em Portugal, transfiguram a forma de compreendermos o tempo e as distâncias e, naturalmente, amplificam horizontes. É irrefutável que subsiste nesta fantástica corrida a simbologia de um contágio do piloto pela máquina, insinuada pela metáfora do automóvel com uma extensão próxima do corpo, perfeita simbiose entre carne e metal. Embora cada época tenha o seu campeão, cabe a cada um fazer a sua escolha tendo em conta a sua sensibilidade particular. Cada rosto retrata o poder vigorante dessa energia primeva e eterna que animou, anima e animará cada canto ou pedaço do chão sagrado das corridas.
Thank you.